por título Minha Cítara Perdida e o mais recente CD do músico e compositor terceirense Vítor Castro. Contém temas originais e de Bach, num trabalho inteiramente dedicado à guitarra portuguesa. O lançamento nacional teve lugar na Biblioteca Pública e Arquivo Regional Luís da Silva Ribeiro, em Angra do Heroísmo. O álbum de Vítor Castro e o primeiro dedicado inteiramente à guitarra portuguesa, Minha Cítara Perdida, teve lançamento a nível nacional em Angra do Heroísmo, cidade berço do guitarrista e compositor, mais propriamente na Biblioteca Pública e Arquivo Regional Luís da Silva Ribeiro. Este trabalho, que contém obras originais e de Bach, por exemplo, foi apresentado por Pedro Caldeira Cabral. Noutro momento, o autor do novo CD e Bruno Rodrigues, no contrabaixo, atuaram para o público presente, familiares, amigos e entusiastas da música e dos acordes da guitarra clássica. Castro tem um percurso trilhado entre os Açores, o Brasil e Aveiro e já realizou concertos em vários países do mundo, desde Portugal ao Brasil, passando pelos Estados Unidos da América. Por agora está em busca da cítara perdida. A música e os acordes da guitarra portuguesa aqui em destaque no programa de hoje. É bom saber que este é o canal da sua preferência. Até amanhã.